Kleber Atala. Começou! Uhul! Comece, Kleber! O meu, tá? Kleber Atala? O que você tá fazendo? Ligando pro pessoal da Bélgica. Vai virar meme. Hã? Não, gente. Não, deixa ele falar que depois eu explico. Tá legal, Saulo? Tá. E aí, Giovana? Então, gente, eu tô com o som, eu vou falando com vocês. Oi? Ah, entendi. Vai, começou. Por isso que tá com bafo. <laughs> tá com perfume. É nada. Não, é, dos convidados a gente troca, né? E aí, boa noite, boa noite, boa noite, Ana! Boa noite, Cleberatão! Brasil! Que horas são? 8 e 12 estamos aqui, diretamente de Indaiatuba do podcast. Tiozão pode ir na cast, né? Você tem que falar, tiozão pode, e eu falo, ir na cast. Então vai, tiozão pode. E Ana cast. Aí. Ah, ô, Giovanna, depois você pega o telefone da, da barraquinha do, do, do. lanche, qualquer coisa e vai lá pra pedir um salado. Tá com fome, Kleber? Daqui a pouco eu vou ficar. Depois. Quem vai pegar telefone se é só atravessar a rua? Não, pra ligar já deixa pronto, né, meu? Tá, tá, o que, que você vai querer depois, Kleber? Depois, depois a gente de E aí, Saulo, tá legal o som? Oh. Kleber, fala aí. Não foi evento, mas tava com todo o performance, Cacete, né? quase que eu vim embora. Eu falei, não, Olha não é lá possível. pra câmera, Kleber. Fala aí, e a, imagem da... a gente foi pra onde? A gente foi lá no Serra Azul, despretencioso, né? Avisamos um dia antes, né? Não é? Avisamos no dia, um dia antes, e quando a gente viu, tinha uma multidão. Meu. E não foi por causa que eu chamei. É. Também. Também, todo mundo contribuiu, né? É, mas... Acho que todo mundo teve a mesma ideia de ir no mesmo lugar, na mesma hora, né? Porque normalmente é o último domingo que é cheio, assim, é. né? Tava muito, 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 muito. Demais. Mas tinha muita gente sem máscara, né? É estranho isso. Totalmente tava meio desgovernado, né? Como tá, né, meu? Tem visto aí? imagens? Tá, o nosso presidente, quem vai passear com ele? Sabadão. Dia 12 de junho. Dia 12 de junho, <laughs> vai sair lá de São Boda. Então, é. Moro é evento do mundo. Eu vi que vai mundo. ter tipo um quilo de alimento, né? Nossa, eu, pra... eu sei que vai ter gente pra cacete. Nós vamos, hein? Eu acho. Você não vai trabalhar? Nós não é você, Giovana. Você vai trabalhar, Giovana. Ah, de, não, moto? de moto? Não vai. Dar. Nós estaremos lá com o Bolsonaro. Tô tentando vender escapamento para ele, mas não tá dando. Consigo chegar nele de jeito nenhum. Tá meio que blindado, né? É. é, é normal, é. né? <laughs> e é você isso viu aí. que o PIB, né? Ficou bem legal do é, país então, aí que tá né agora a gente não sabe se acreditar né porque não isso não tem dúvidas porque não, e... até a Globo não, teve que falar eu né não sei mas é tem várias formas de mascarar esses números também viu então a gente tem que tomar cuidado aquele vídeo mesmo que você me mandou lá do Galeb, você conhece aquele cara não aquele cara é ele que fez o esse marketing televisivo de vendas, esqueci como é que chama. Televendas? É, ele foi um dos primeiros a ter negócio na televisão, do é... Tipo aquele, não sei o que show, como chama? Como... Não, tipo o Ciro Bottini, sabe o Bottini? Sei. Então, é... Putz, esqueci, a marca dele é famosíssima. É que agora com o advento do, da internet, né isso tudo aí caiu, né? Mas antes era um programa que tinha de de, de Aí ele é que de... fazia assim, por exemplo, ele escolhia carros, aí ele ia em todas as agências. Acho que, aí que é... móveis, aí ele em é... todas as agências de móveis. É... Mas ele era o jornalista, ele que apresentava com a cara dele. É é, é. o programa era de puta ah, O pessoal que está assistindo aí, quem é das antigas deve saber o nome do programa. Não, o pessoal deve achar gente um desmemoriado. <laughs> Mas é o contrário, é muita coisa na cabeça. Shop Tour. Shop Tour. Ah, é, quem não sabe, é? Shop Tour. Tá vendo? Não tô falando é, besteira. Mas lembra que eu falei, não sei o que é shopping, não, então, Shop. Não sabe, não escreve. Ou então. É um cara inteligentíssimo, né, meu? Pô, eu vi uma declaração que você que me mandou, né? Você que me mandando essas coisas. Ah, eu mando, porque é assim. É gente, que eu não tenho que fazer o dia inteiro. Não, ele trabalha muito e não dá pra gente ficar só numa emissora, né? Seja ela qual for. Então, é legal você pegar conteúdos de vários, vários lugares para poder se atualizar, né? Mas fala aí, o que, que você viu lá? Não, e ele falou tudo. Que é a verdade, né, meu? É, tipo assim, ele foi bem irônico, né? Ele, ele fala uma verdade e um contra, né? É. Tipo assim, ah, ele é, fez isso, isso, aquilo, mas ele é. Homofóbico. Mas ele não usa a máscara. É. Ele é homofóbico. Um. Ah, Falando ele é do esse... presidente, que é, não tá presidente. Ah, ele é esse, ele é aquilo, ele fez, está acontecendo isso, aquilo. Ah, mas ele é um grosso com os jornalistas. É, ele melhorou, ele colocou bol... bolsa na 13ª para a Bolsa Família. Ah, mas ele não liga para os pobres. Ele deu, ele, ele tirou né, vários ministérios. Ah, mas ele é homofóbico. Quer dizer, na verdade, eu vou falar a minha opinião, na verdade. É, ele é homofóbico, ele não usa máscara, ele fala umas coisas indevidas, ele não é político, né? Ele não é muito político, mas ele está fazendo uma diferença na economia. E não tem como está bom na economia, tá com dinheiro no bolso, entre aspas, eu sei que não é bem assim, mas é, se você for comparar com a Argentina, Uruguai e tudo mais, o Brasil tá, tá muito bem na fita, né? em relação ao, aos países sul-americanos, não tem como você não reeleger uma pessoa que está fazendo é. a diferença no seu dia a dia. Né? Então, então, o que está acontecendo? Ele já está em pleito, né? ele já está em campanha. Só que acontece que o que o cara falou, é verdade, é o presidente mais atacado por, pela mídia, nunca teve tanto desrespeito, né? Não, então, começando por esse. Mas por que, que acontece isso? Porque ele não está pagando a Globo. A Globo, não, principalmente a Globo. A Globo, que, é a, a, que não, não ah. é a maior ou era, a maior era. emissora, né? Que era, vamos dizer assim, a formadora de opinião, né? Porque. Era tipo assim, o que você assiste lá no Jornal Nacional é, é verdade e já era. Você nem procura em outra fonte para saber. Né? É verdade. Era sim, era eu assim, acho. Né? Agora, para falar a verdade, nem assistir os caras assistem. Entendeu? Assiste. É, por... Vai numa internet e procura lá o que tá querendo saber e já era. Não tem mais essa de ficar assistindo Rede Globo, Rede. Então, né, isso aí já era uma, uma profecia, vamos dizer assim, que a televisão ia acabar por causa da internet, né? Você Dá... acreditava nisso? Não, não, não né? muito. Também não, muito, não. Não muito. É porque na realidade antes para internar na internet era uma coisa mais difícil, é. né? Hoje o que eu acho que ajudou muito, você está aí para me falar, é o sinal, né? O Boa sinal velocidade. melhorou porque meu ficar lá duas horas para pegar um negócio, toco, é. né? E agora né, com Benefícios aí né? da modernidade na internet ficou muito fácil, né? Então os caras não querem mais saber. Acho que nem vai ficar assim sessão da tarde. Vai nada, ele vai lá no Netflix, vai lá no. Né? Procura o filme do lançamento, né? Nem que não tem comercial, tem, né? não nem tem cinema nada. a gente tem mais. Nas... Acabou aquela, aquela prática de ir no cinema. É que eu acho também que a pandemia. Fez com que é. muita coisa parasse, né? Mas antes da pandemia também, é apesar que o cinema... Não, o cinema tinha, tinha, todo mundo assistia, mas... mas... Com a pandemia é um, né? Para mim é um público reduzido, né? uma elite que vai. É, Hoje não vai, né? Porque... Não, nem com a pandemia, antes da pandemia também, já era um outro público que ia ao cinema. Já não é um negócio tão popular, primeiro porque é caro. Mas a pipoca é mais cara que o filme. Então, aí você vê <laughs> estacionamento do shopping... 30 pau, 40 pau para entrar, para assistir o filme. Mais 30 da pipoca, mais 15 do, do refri. Quer dizer, você vai gastar por pessoa 100 pau uma sessão de cinema. É difícil. Aí você, você, sua mulher e três filhos, acabou com tudo. Verdade. 300 pau. É difícil. Então, né, hoje em dia, se você tem uma televisão legal em casa. Ô, ele, olha só o que mudou também. Incrível, né? Azulina gasolina antes eu vou falar até pela Superbike que é um público um, uma classe um pouco melhor né sai, sai já vai para lá Eu então, voltando aqui a Superbike é um poder aquisitivo melhor das pessoas dos pais dos pilotos e as pessoas que moravam próximo de São Paulo fazia bate-volta entendeu? Para não pagar hotel. Hoje, está todo mundo ficando lá em São Paulo, quem não é da, de São Paulo, porque eles fizeram um custo de gasolina e pedágio, é mais barato pagar hotel. Então, você vê que está influenciando é. nesse ir e vir, né? Porque está um absurdo isso, então, né? Então, inclusive, né, infelizmente, vou ter que subir meus preços agora. A partir do dia 1 vou subir bastante 30%. Vou ser obrigado. Faz um ano e pouco que. Último aumento, né? Que eu tive. Só para você ter uma ideia. Ó, você fala isso com tristeza, com né? Com tristeza. Nossa Senhora, ó. Eu percebo isso. você Sim. ter uma ideia, em março, quando começou a pandemia, uma peça que a gente compra, né? Que a gente usa bastante, que é um rolo de arame. Eu já citei isso aqui, subiu mais ainda. A gente é, pagava 180 reais num, num, num rolo, né? Ah. Hoje, 420. Então, quer dizer, e aí, como é que fica? Eu tive que dar aumento para os funcionários. Você deu aumento? Já. Então, já estão desde que começaram a trabalhar comigo sem aumento? De. Eu? Estou estudando agora para a Saulo e para o Rodrigo também. É aumentar a Saulo ah, e o Rodrigo ah, também. Tem que aumentar, né? Meu? Fazer o quê? É, porque, por exemplo, eles vêm, eles dependem de também, né? Não só isso, a alimentação é, subiu, tudo subiu, né? Subiu, então, então é difícil. a economia nossa é complicada. Então, hoje, para você ser um empresário, honrar todos os seus compromissos, principalmente dentro da sua empresa, né? que são seus funcionários, que você tem que ser lá por eles, o bem-estar dos caras, o né? seu ferramental tem que ser de primeira, os seus alojamentos, as suas acomodações, né? Então tudo isso aí demanda custo. Pintei tudo de novo. Você né? deu uma repaginada, tem que né? Dar, tem que dar uma, uma modificada, né? Então é complicado, mas a gente Deixa vai. Vamos cortar um pouquinho. Como é que está o som aí, Saulo? Escreveram aqui que estava indo e vindo, mas já tem dez minutos. Não, tem que saber. O som está bom aí? Está bom o som? Gente, se tiver ruim, vocês avisam, porque é através de vocês que a gente vai crescendo juntos, né? Melhorando a imagem, som, inclusive nós vamos ah, agora comprar mais uma câmera, né? Pra ficar mais legal, né? Vocês palpite, né? É, a gente adora, só que com educação. Aí, tem que ser humilde e reconhecer quando tá ruim né, Saulo? Tá ruim? E melhora, né? É através disso que a gente cresce. É lógico. É, é isso, é a vida, gente. É, nós somos uma, um, uma, um gráfico crescente, mas nesse gráfico de evolução, altos e baixos. Né? E assim. É, Como você é, lida com as críticas, Kleber? Vamos falar É complicado de críticas. complicado. Você aceita, você. Mais ou, ou menos, mais Por quê? ou menos. Porque quando é? o cara vem é assim. Para fazer uma crítica destrutiva, aí. assim, eu, Hoje em dia eu já não debato mais, mas eu, eu apago e bloqueio o cara. Assim, quero... É porque tem meios de ser falado, a ah. mesma, o mesmo sentimento, né? Ah, mas tá às vezes aí. a pessoa. Às vezes a pessoa está querendo te atingir, não te ajudar, né? É, gente, o nosso podcast interrompe assim. É mais interessante o que o cachorro está fazendo do que o próprio assunto. Agora é o seguinte, né? Tem críticas é. construtivas, né? É, às vezes também não são bem aceitas porque às vezes o cara está falando uma coisa para você que você já está naquele limite você não tem mais o que melhorar, entendeu? Então o cara está exigindo uma coisa e ele mesmo sabe que você não vai conseguir fazer. E por tipo quê? Ah, não sei que nem. Ah, o vídeo tá assim, o vídeo tá assado. Você precisa é, melhorar a sua dinâmica no vídeo. Que jeito que você vai fazer isso? Né? No meu caso, que é uma rotina de ir pra casa e voltar. Ah, mas é, a gente é, tá enjoado, né? Pô, mas é o vídeo que eu, que eu faço. Por isso que eu filmo. Né? É a minha rotina, eu indo pra casa e voltando, é o que eu tenho pra filmar. É, e é onde eu me entrego, onde eu falo as coisas, onde eu. Coloco os meus pensamentos, é, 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 dou conselhos, é, não é conselhos, mas conto algumas histórias que eu já passei que servem para o cara ver que, né? Tem coisas que não adianta ele ir lá e, e, e tentar fazer, porque várias pessoas já fizeram e não deu certo. Para que, que ele vai tentar? Ele vai ser mais um que não vai dar certo. é porque a gente... Principalmente em droga né? Ah, tá. Em drogas, né? Mas se Principalmente. não fosse... Se não fosse de... Eu ia falar assim, a gente sempre acha que com a gente vai ser diferente, né? É, depende do que, né? Tem umas coisas que são impossíveis mesmo, tem? Ah, não, sou o último do mundo, tô fudido. Aí o cara não sai de casa, né? Não faz porra nenhuma, fica na internet lá o dia inteiro. Ele não se coloca numa vitrine, ele escolhe, né? Eu vários exemplos na minha vida de vários amigos meus que, é, é, quando eu estava lá batalhando ela assim, acha que eu vou me submeter e trabalhar numa loja vendendo roupa no balcão? Eu não, sou inteligente, falo inglês. para montar um o cara que morreu, e virou nóia. Eu, Porque ele usava de, droga? É, e tanto ele falar não, falar não, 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 ele nunca teve uma oportunidade que ele achasse que, que lhe convinha e nunca foi nada e morreu com. Quase 60 anos de idade Mas ele usava droga? Usava droga E Felizmente. como que ele comprava a droga se ele não Sim. trabalhava? Não, ele fazia esses correzinhos né? Vendia pra um, vendia pra outro Fazia tipo cooperativa pra comprar droga Avemar É, meu E tem algumas pessoas que não querem se submeter a, a, a ter esse contato, né? Então existem essas pessoas que fazem esse tipo de contato O cara vai lá e pega a droga Só que isso aí não é de graça Ele tem uma comissão Geralmente, a comissão do cara é em droga. Entendeu? E ele não tinha família? Tinha família, só que a família... Desistiu. Desistiu de tanto que ele fez, que ele fez. Apesar que o pai e a mãe não chegaram a desistir, né? Eles morreram, faleceram. Mas aí o outro o resto da família aqui não é pai nem mãe. Você entendeu? Quer é que se foda... Ó, eu tenho um outro caso de pessoas assim é, que são pessoas muito bem preparadas não sei o seu amigo mas esse cara em especial é muito bem preparado Ué, fez, que não é ele não é você acha inteligente ah mas esse aqui que eu estou falando é ele fez faculdade de administração ele fez pós nos Estados Unidos ele fez intercâmbio antes da faculdade é, um padrão de vida legal né filhas de empresários e, e, e enfim só que ele não conseguia um emprego que ele achava que é a altura dele. Então, ele, mas ele trabalhava. Aí ele começou a namorar uma menina que veio numa classe média-baixa. e ele é média-alta. Aí a menina, enquanto ele fez inglês no. sei lá onde, ela fez. Não vou ficar falando o nome, né, de escolas. Ela fez uma escola mais médio-padrão. Escola, acho que ela fez é, pública, faculdade, ela fez uma faculdade mais tranquila, ela trabalhava para pagar a faculdade e aí ela trabalhou em shopping, ela trabalhou em loja, ela trabalhou em e trabalhou no aeroporto, mas é não de aeromoça porque ela não podia ser por causa do horário de faculdade que ela ia ter que cumprir horário. Enfim, o que aconteceu com ela? Eles estavam namorando e ela foi tentar fazer um negócio que eu acho que quem faz faculdade e termina a faculdade tem essa possibilidade nos dois primeiros anos, que se chama gerente training. É qualquer faculdade. Aí você entra desde uma Metal Leve, uma Toyota, ou uma loja tipo Pernambucanas, Riachuelo, Aí você entra já como gerente training, ganhando tipo como se fosse hoje uns 8 mil reais, e, quando você termina um ano, você vira o gerente daquele estabelecimento. E você passa por um processo. Existe, existe. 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 Vocês podem. Existe, Saulo? gerente training existe ainda? Existe. Existe. É super concorrido. Você passa por um processo seletivo muito legal. Por... Bom, e, aí? e aí, que nesse processo seletivo, eles hoje em dia, sabe o que, que eles mais dão pontos e avaliam? Aí o que, que aconteceu com o menino preparado? ele só aceita um estudante até dois anos de formado para qualquer faculdade dois anos de formado ele, nos dois anos de formado ele tentou vários e não conseguiu nenhum é, ele era capacitado por exemplo nas matérias português e outras mais na né? economia no caso dele e tudo mais só que ele perdia no como sabe como ele perdeu e ela ganhou ela sendo tudo no mais baixo, é, emocionalmente ela era competente e ele não ela sabia lidar com pessoas e ele não ele era intransigente, ela era maleável porque ela teve que ser maleável para lidar com o público no balcão da roupa no balcão do aeroporto no balcão do shopping no balcão das lojas ela teve que aprender a ser maleável. E hoje em dia, controle emocional conta muito. Quem não tem controle emocional não vai muito para frente. E quem não tem também a humildade de começar por baixo, não vai. Como que você vai ser de cara gerente se você não foi lá o, o peão, né? Eu te falo, mas é, esses tempos também eram outros tempos. É, é, mas assim eu sinceramente não acredito em faculdade sabe por quê porque é a sua história mas poucos como você que não tem um estudo superior conseguem o que você consegue. não é a maioria não a maioria da tua da tua da tua formação não consegue ser o empresário de sucesso inclusive porque montar às vezes conta. Mas ter todo esse sucesso é porque você está fora da curva, Kleber. Você não percebe mais nada. Igual é. a isso, Está ou... fora da curva, entendeu? Porque, na realidade, é, para ter sucesso é, é, não é tão fácil. Não é só o estudo e não é só a prática. Deixa eu te falar o meu pensamento. Fora né? é, medicina, provavelmente o cara já está engajado ali, ele já vai trabalhar. Né? Agora, por exemplo. É, odonto, o cara vai se formar em odonto, ele não tem ninguém na família dele que é dentista, é. O que ele vai fazer da vida dele. Então, mas ele não tem dinheiro para abrir um consultório. Ah, se ele não tem o dinheiro A né? maioria não tem né, não. Não, tudo bem, ele vai ter que trabalhar para os outros. E como? Ele vai trabalhar Sem na prefeitura, ele vai ter que caminhar. Mas eu vou te falar, eu sou dentista, a minha mãe era dentista. Mas quando eu fui para quando eu me formei, que eu montei o um consultório em São Paulo, eu tive meu sucesso profissional lá, independente da minha mãe, porque a minha mãe tinha um consultório nos Jardins, lá na Oscar Freire, quer dizer, uma, ela teve na Oscar Freire e na doclobo, Lobo, uma área assim, que eu trabalhei lá com ela, mas eu montei o meu, sabe aonde? Lá em Interlagos. Entendeu? Na perto do Shopping Interlagos e na realidade era outra época era outra época tudo bem eu não vou falar isso mas quando eu vim para Indaiatuba minha mãe já tinha montado o consultório aqui eu também tive o meu sucesso fora minha mãe então eu e tanto é que logo que eu vim para cá logo depois meu pai adoeceu ela parou de trabalhar e eu não peguei os clientes dela porque eu já tinha montado o meu consultório Entendi. entendeu então na realidade eu não sei se é sorte mas eu acho que não eu é preparo eu sempre fiz curso, fala. eu sempre trabalhei eu agora um cara que faz administração só te de cortando, empresas. mas eu trabalhei como estagiária muitos anos, durante a faculdade e depois da faculdade. Então, me fala, o cara está fazendo administração empresa. O que vai fazer da vida Ele vai tentar trabalhar numa empresa. E ele consegue. Tem bastante coisa como administrador, não só em empresas. É, hoje em dia também tem a, esse, a parte do financeiro, né quem mexe com o investimento, quem se aprimora nessa parte. Mas, assim, eu não sei se é sorte de cada um. Eu não acredito. Eu acredito mais em preparo pessoa que está mais preparada. É porque, e, principalmente senhora, é... que sabe lidar com o ser humano. Eu vou ser bem sincero para você. Eu, se eu tivesse em uma situação de estudo, faria mais um curso técnico, engajamento, SENAC da vida. Senai. Você, é, é, se você tiver naquela missão né, de você vai arrumar um emprego ali. Você vai sair dali trabalhando. Como um profissional aparentado falar... por essas instituições. É um Senac. Então, tudo bem, mas na faculdade você também é direcionado para essas coisas. Por exemplo, o Saulo, você está me escutando? Por exemplo, ele está no terceiro ano de engenharia. Existe uma, uma preparação para vocês, para a parte do trabalho? Empresas, eles indicam que vocês façam estágios e que, de repente, vocês possam ser efetivados? Todo mundo, uma minoria, como funciona? Isso aí vai muito do perfil da faculdade, né? Se você pegar uma faculdade como a minha, que é uma faculdade privada que foca em formar o um aluno para trabalhar numa empresa. Que é a Puc, né? A Puc. Então, sim, no quarto ano de engenharia, você as suas aulas já são dentro de empresas, junto com um grupo de engenheiros, onde você vai desenvolver projetos junto com essa empresa em alguma melhoria contínua que ela tem fora as suas aulas da faculdade, né? Então você tem durante o período da manhã, é, você trabalha dentro da empresa, mas sem ganhar nada. E à noite você faz as aulas que você estaria fazendo de manhã. E aí no quinto ano a faculdade ela já tem é, alguns contratos com empresas onde é, as empresas, por você estudar em, nessa tal faculdade, elas já têm uma porta aberta para você começar a trabalhar lá. Então é uma faculdade. A empresa tem que gostar de você. Sim, claro, é. bem bem. É, A empresa não vai ganhar nada. Quem vai bancar isso? Como assim? Como assim? A empresa não vai ganhar nada. É, é, é um, é um, não, a empresa é um não estágio. vai pagar. Então, é, no quarto ano, sim, a empresa não paga nada. No quinto ano, o estágio aí, como, é remunerado. Agora me fala, o cara que. Ele tem condições de ele ficar o dia inteiro lá. Na faculdade, ele vai se alimentar lá. Como é que vai ser isso? É, ele tem que ter um. Porque é, é, é a todos, família isso, dele tem é? que ter dinheiro resumindo. É, é, é tem isso. que ter, tem que ter. É isso. Mas, é, quero mas depois que ele terminar a faculdade, ele está ingressado no mercado de trabalho. Agora, depois que existe um êxodo educacional, filho o cara ganha dois mil reais por mês, três mil reais, você acha que ele ainda vai pagar uma faculdade? Ele não vai. É, ele vai fazer um curso, não. um curso técnico, e vai trabalhar. Então, você tem, então, tem vários grupos de pessoas. Essa, essa pessoa que não tem essa condição não vai. Como é que ela vai? Não vai fazer a faculdade. Agora, assim como não ela não você, vai montar o... Se ele não tem você, como é que faria? Não, eu concordo, porque, por exemplo, eu fiz uma faculdade que eu falei que eu me dei bem, graças a Deus. Mas seu pai só mãe te ajudar. Mas os cinco anos Você de não faculdade, tinha casa pagar. eu não tinha custo nenhum. Ele não tinha E tem trabalhava casa pagar. dentro da. E eu morava e, Agora, tra, quantos, e estudava o dia inteiro quantos, como que eu ia trabalhar. Deixa eu né? falar, quantos têm esse benefício? É, não. Eu estou falando de quem faz faculdade tem a condição. Por exemplo, o Rodrigo está fazendo direito. A semana passada ele teve uma aula como se fosse uma audiência. No segundo terceiro ano ele também já vai ser colocado, a faculdade já coloca, entendeu? Mas quem não tem a condição de fazer uma faculdade e ficar sem trabalhar também, nesses períodos, é difícil. Eu conheço pessoas, por exemplo, vai, o filho de um porteiro, daqui do. O porteiro é meu paciente. Uma graça ele, ele é meu paciente. Ele tem um sobrinho. O sobrinho foi fazer direito. Ele pegou como estágio, ele conseguiu entrar no poupa tempo, né, fazer tempo, nada a ver com direito assim, mas enfim, com papéis. Aí, o que que aconteceu? Quando chegou essa fase que ele teria que parar de trabalhar, o tio vendeu umas coisas que ele tinha, a tia também, mas coisa pouca: era moto, carro, todo mundo vendeu para ele ficar sem trabalhar. Só que, por sorte, uma advogada gostou dele, do atendimento dele, percebeu que ele saiu do poupa-tempo, porque ele tinha que né, estar te no tempo integral na faculdade. Ela ofereceu o escritório dela. Ah, é, casos espólio, e ele, hoje, ele está formado maioria. há um ano, dois, já está fazendo. Ela só pega processos grandes. E, tipo assim, acima de 50 mil ela pega, abaixo de 50 mil ela dá para ele. Mesmo, mesmo. É, é, é sorte, né? Mesmo, Preparo. Deixa eu falar, mesmo estudo público é difícil. Ah, entrei na faculdade. É, como é que chama? USP. é USP? É. é. Aí o cara tem que ter um deslocamento, alimentação o um material que ele tem que comprar livros etc etc porque é, é, o, o, o ensino público não dá essa, essas coisas Kaline, Kaline. salve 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 família tala parabéns é isso aí meu brother sempre com a gente aí obrigado pela audiência mas Valeu. em resumo aqui nós temos duas visões é. sobre Faculdade e trabalho. A verdade é que as pessoas têm que se encaixar na realidade dela Lógico. e fazer a diferença na vida dela. Né? Com estudo sem estudo, mas sempre com muito trabalho. O cara né? não pode se empolgar, entendeu? Porque vai chegar no meio do caminho, e vai ter que voltar para trás e o dinheiro que ele gastou. Entendeu? Não vai recuperar. Está desistindo de não... uma faculdade. É. Mas fica. Mas se ele terminar uma faculdade que ele também não vai ser bom... Só vai gastar mais dinheiro, né? Ah, é complicado. É. é complicado. Eu acho que é um momento, assim, que a pessoa tem que decidir o que quer é da vida, né? É. E direcionar, né? Agora, vamos falar de pau na Ferrari, Kleber Atala. De novo, mano. Quantas Ferraris você já deu pau? <laughs> Eu tomei pau de uma. De uma? Qual é. que foi? Foi antes ou depois da, do pau na Ferrari original? Não, foi depois, foi depois. Aí as Ferraris que procuravam você pra te dar é, pau. É, mais ou menos assim. Como que foi? Conta aí. E hoje? Não, a dessa aí que você tomou pau? Ah, depois você... daí o cara foi esperto. Ele. Aí ah, o cara foi esperto, né? Não, não é lá, ele que. Tá no vídeo. Isso aí tá no vídeo. O ah, que que aconteceu? Ele não largou parado. Ele veio andando, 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 me iludindo. Você entendeu? Aí a hora que a Ferrari tava tipo cheia, aí ele acelerou tudo. Minha moto já tinha acabado. Eu disse, tinha. Eu, agora você sai parado do farol e de tomar um regaço, lógico. Não, você pôs no, lá. Lógico, os paus que eu tomo eu apoio todos. Você ficou triste. Mais ou menos. Eu fui contei de largar. <laughs> não fico bravo. Eu e ficava aí? bravo quando era moleque, eu tomava pau dos meus amigos, eu tinha que ficar vendo o cara todo dia, assim, entendeu? Me enchendo o saco. Só ah. quando era é na rua, foda-se. <laughs> Tomei pau, foda-se. E, e a molecada adorava dar pau em você. É difícil, hein? É. Olha, <laughs> é. quem é do tempo dele vem aqui falar difícil. a verdade. É. Difícil. Foram é, poucos? É, poucos. E aí, você queria revanche? Tomei pau nos passatos de TS porque não tinha jeito, né? Eu tinha um dojinho polar, minha mãe, quer dizer. É Aí os Passat LS, regacei todos. Porque eles eram mais fortes? Mais fracos, né? Passat LS. Mais fraco e, e perdeu? E ganhou de você? Não. Ah, esses aí eu ganhei. Aí eu perdi o TS. Ah, eu do fui um TS. Modelo, né, acima do LS. Aí tomei pau. Feio? feio. Não, feio não. Né? Ah! Feio não. E tinha uns e outros lá que não sabia dirigir que eu dava pau. Mesmo do com o TS? Mesmo com o TS. E você tinha a faminha lá, de tinha. piloto? <laughs> a cara dele de feliz, gente! É, era bom, filha. Grande Julieta, a gente tinha um circuito lá de racha. Era tipo todo domingo, assim? Não, era de sábado. Sábado? Sábado, mas era um lugar tipo, residencial total, né, meu? Mas tinha um circuito lá que a gente fazia lá. E tipo assim, você ficava ansioso pelo sábado Porra Como, né? Aí quando... Você tinha quantos anos? 16, 17 anos Roubava o carro da minha mãe Nossa E ela achava o quê? Nossa é. Mas, Às vezes ela não percebia, né? Só percebia quando eu bati <laughs> o carro E voltava com ele Nossa E aí? Você apanhava? Porra! Você apanhava? E não adiantou. É. Sério, eu nem consigo imaginar ela batendo em você. Meu pai, né? Mano? Ai, Deus, pai. Fogo! É, deu uma porrada que eu fiquei uns três dias fora de casa. Acabei com o carro, acabei com o carro. Não acredito. Você ficou onde? Numa pensão do amigo meu. Mas você mandou uma cartinha onde Não, você tava? Não, sumi de casa, meu. O cara queria me matar, meu. Acabei com o carro. Você mandou o carro? Deixei o carro em casa e fui embora. Meu Deus! Aí voltei depois de uns três dias, o cara já tava mais calmo. E aí você é, apanhou? É, mais ou menos. Caramba. É terrível, terrível. E, e essas pessoas são seus amigos até hoje ou você perdeu o contato? Mais ou menos. Perdi o contato, né? Meu... Com a vida, né? É. Minha vida era meio estranha também, né? Os caras... caretinha tudo certinho. Certinho, dando racha? Ah, mas... Você foi além da racha. E você preparava o carro ou não? O meu carro já era bala. Socado um dedo do chão brabo. Não tinha filtro, né? não tinha filtro. A gente tirava o filtro para respirar mais. Isso não, não dá problema no motor? Acho que não. Dane-se. Dane-se, meu. Bom, você era também um boizinho, hein, Kleber? Trabalho, hein? Ó, uma vez, antes desse último que, que ela teve, né? Aconteceu que eles foram viajar, consegui pegar o carro. O primeiro dojinho que minha mãe teve foi em 1974. Mas tipo, assim, você não ficava com medo? Lógico, né, meu? 1974. Nossa. Lá em Santana. Aí tava tendo um casamento. pessoal que a gente conhecia lá. Ia fazer escândalo na porta do casamento. Não acredito. O carro ia... <laughs> e aí, ela saiu da igreja pra ver você? Não, não, tava no buffet, meu Eu já tinha casado Aí, puta, no dia seguinte Os caras ligaram pro meu pai e falaram Porra, você emprestou o carro pro cara E o cara tava barbarizando Lá num no, no, no casamento, nossa meu. Aí foi no posto de gasolina onde o carro ficava Aí esculachou os caras, entendeu? O carro ficava guardado, né? Eu fui lá e subornei o cara não acredito. Eu falei pro meu pai, falei, meu, cara não teve culpa, o cara não, não quer salvar Ah, ele guardou para você não pegar. É. E você não, furou. porque assim, não tinha garagem. Eu morava lá em Santana, na Doutor César, né? E o meu prédio tinha uma vaga só. Aí tinham dois carros. O carro da minha mãe, então, ele deixava no posto. Ficava guardado lá o dia inteiro, que ela quase não andava, né? Aí, um fim de semana, não sei para onde que eles foram, que deixou o carro. Aí eu fui lá, subornei o cara. Eu tinha 15 uhum. anos de idade. Esse posto, meu, eu derrubei um poste dentro do posto. Nossa! Você ainda era barbeiro. O <laughs> <laughs> que aconteceu? Eu não contava com isso. Construíram <laughs> o poste naquele momento. Não, não, a pista estava muito escorregadia. E aí, por que você foi dar zerinho? Não, eu fui estacionar o carro dentro do posto, e entrei, né? Só que tava tudo molhado, e piso de posto, tudo cheio de óleo, né? Aí eu freiei, freiei, o carro não freou, na vaga tinha um poste, pum! Aí regacei o poste. Aí, não contente, né? Fui tirar o carro, <laughs> lá vem ele. Dei ré, o poste caiu em cima de um outro carro que tava parado. Não acredito! E aí? Ah, meu pai quase me matou, né, meu? Esse tempo não tinha seguro, não tinha nada. Isso era 1975. Caramba, Kleber. Teve que pagar ele o carro do cara. O... E o cara, Nossa. o que eu O posto eu não podia nem passar na porta mais, né? <laughs> e eles deixavam ainda assim? Não, meu pai que nunca mais quis pôr no posto. Ele falou, não, chega. Aí ele alugou uma garagem num lugar que era um estacionamento. Que é, só se tivesse a chave para entrar e sair. <laughs> Acabou aí eu a desisti, brincadeira. Aí eu desisti. Caramba. Já teve várias batidas, linhas, hein? É, é. As pessoas não devem fazer. Moleque, né? não, é claro. é não dá certo, né? E magoa, né? As pessoas, mano agora demais, né? Pô, meu pai. Mas ele fazia um atrás do outro. Um atrás do outro, mano. O cara não queria me dar um carro. Imagina se ele te desse um carro. Talvez isso tudo tivesse acontecido. Ah, tá bom. Mas ele não estava errado. Não, eu não tinha 18 anos, eu queria carro, mano. 15, 16 anos de idade. Mas ele não aceitava pra te explicar não. isso? Não. Meu pai não conversava muito. Não? Não. Mas isso também é meio lógico, né? Ah. Cada pessoa também. Também os tá... pais dos meus amigos conversavam com os caras, davam o carro para os caras. Você entendeu? Eu me Arrependo tanto de tantas coisas. É. Ah, de ter dado tantas tristezas, né, meu? Hoje jamais eu faria um monte de. O que, que você acha que aconteceu? Tipo assim, a tua criação foi meio sem limites? Ou não, era sem limites? Não, eu né? Eu acho que as pessoas que eu andava eram meus sem limites entendeu? Isso é muito, Isso é né? muito Inflecia. Tanto que, não sei lá Nós tiveram uma outra criação, né? Elas andavam com outras pessoas é, Começaram a andar com pessoas com muito dinheiro Com pouco dinheiro entendeu? Tremos Tremos total Andava com os caras da favela, andava com o milionário, né, é, é, filho do dono. O cara tinha um prédio na, na 25 de março. E com que bilionário Lá de carro importado, mandava de Pontia aqui. Pontia aqui? É. Não, é isso. Então, carro importado. Essa daquele filme Bandido? Sabe qual que é essa? Não, esse cara aí, ele é loucão. É... Ele anda com um bandido de que ele tem uma águia no cabelo. de chapéu. Chamava-se bandido. Aí, é. gente, não é pra assistir. Te inspirou? Não assista. É. É. Eu vou assistir esse filme. Não, é. então, Você justamente... torcia pro bandido? Ah, mas... é, Você torcia não... pra quem dirigia bem? É. Fuga alucinada é um puta filme. Mano. E, e você assistia várias vezes o mesmo filme? Não, não gosto. Não? Tô alucinado aí, o cara tem um, um de Dodge Challenger. Os caras assaltam um banco. É, são dois caras e uma mina. Tá tudo certo. Só ah! resumindo, os caras atravessam a fronteira, na que eles atravessam a fronteira, uma linha de trem, morre todo mundo debaixo do trem. Nossa! que, que, isso que é aí? isso? alucinada? Como é que chama o motor? É? Não, não é. E agora, só o que você acha que pode ser? Está aqui? aqui? E as pessoas estão reclamando? Ó, oh, gente, parece que a internet aqui está com sinal ruim. A gente vai verificar o que, que dá para fazer para melhorar esse sinal, né, Saulo? Ah, não é fibra? O que, que é, Saulo? E o que, que dá para fazer? Então, a gente vai mudar essa internet. Vocês aguentam a mão aí. Vamos atrás da fibra. Passa a fibra aqui? Passa a fibra então fica mais fácil. E é mais barato. Mesmo preço. Então, Saulo, como sua é que eu vou missão? mudar tudo? Não, é só. Vai mudar o. Não, meu telefone, tudo. Não, o telefone é o mesmo, não é Saulo. Não, é. não é. Por quê? Vai ter que mudar o número do telefone. Então, fazer portabilidade, que é o um maior saco. Hoje em dia não é mais. Que então, é, esse número de telefone, ele já é desde a loja antiga. Lá era vivo, aí quando veio aqui, colocou claro. Então, a, é, a claro, ela não passa fibra ótica aqui. A vivo passa, então tem que pedir para passar a vivo de novo. É, mas eu vi lá em casa, não foi difícil. Foi bem fácil, inclusive, porque o mercado hoje, ele é locomotiva, né? Assim, é, os consumistas têm que se segurar. Então, vamos. E o assunto? As pessoas estão gostando, Saulo? Então, Ei. fizeram algum comentário, uma pergunta, para ficar mais dinâmico? Gente, não esqueçam, hein? Vamos depois das regras para o sorteio. E a Dega sempre com a gente, do Rafão. Fala aí, Saulo. Alguma pergunta, algum comentário? E aí, Kaelie? E aí, Ana? Histórias, né? Que Qual a história que você lembrou que você está aí com essa não, cara de saudosista? Todas essas histórias aí do meu pai. Podia ter vivido um pouco mais com ele. Mas você falou que ele trabalhava muito, né? Ah. Você teria que trabalhar um pouquinho com ele para poder viver com ele. aí também não gostava, né? Não? Você devia oh. aterrorizar a Cleber, ele devia ser pior que a Giovanna. Mas hoje em dia a gente vive algo parecido, né? Eu e o Rodrigo, a gente é louco pra andar, pra dar um rolê com o carro dele, ele não deixa nem ferrando. Não, meu carro vocês não vão pegar, meu carro. Não vai pegar pegar. meu carro sozinho? Não, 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 não. Vai acelerar meu carro, não sei o que. Mas você teria coragem de ir sozinho? Se, não, se ele deixar, eu tenho. Pode ir, vai é. acelerar ainda. Você <laughs> acha que ele vai bonzinho? Por mais que a gente fale que não vai acelerar. É. Ele não deixa. Seu carro, você acha? Seu carro não tinha durado o um campo que durou, nem fudendo. Com eles, né? Ah, não, é, quando o Kleber é, viu que os meninos estavam chegando perto dos 18 anos, ele já ficou preocupado, né? Vamos fazer consórcio, vamos dar um jeito, porque cada um tem que ter o um seu, porque não vai dar certo. O solo ainda andou de Tucson, né? É, andei andou. um tempo. Uns dois meses. Destruiu a coitadinha. Não fiz nada, Saiu não. Aqui o pai. Andou de fiorino também. Destruiu a coitadinha. Não. E o Chevette? O Chevette agora. Vamos lá, eles vão mandar de presente agora, dia 13. <laughs> dia 13? No <laughs> <laughs> é seu aniversário, dia 12 das crianças, de outubro? <laughs> carro é <laughs> E eles vão ter que pagar IPVA? Boa, vou passar por nome já, mano. Você vai passar por nome? Mas e o carro só para. pode ter um nome. Não, como assim? Não pode ter dois nomes. Não, vou transferir. Né? Transferir pra qual deles? Bom, o que eles decidirem. Estão é, perguntando sobre o show de Franca de 2012 que o Choron chamou você no palco. Foi um dia louco. Eu queria estar tá lá, sabia? Nem, até hoje eu não acredito assim que ele fez aquilo. É? é? Como que Do foi? Aí, porque a gente conhece a história, mas tem gente aqui que não, não sabe. Não, ele não era de fazer esse tipo de coisa. Tava lotado, né? Tava. Tava lotado. Acho que era num. Ele morreu em que ano mesmo? No ano seguinte 13. É. Foi um ano antes. E é. aí, aí. Ele, ele como ele estava naquele momento ele estava muito envolvido com as drogas ou ainda estava mas é muito já é, já estava para morrer porque assim a gente pegou uma afinidade muito grande né por ele ter ido para São Paulo morar em São Paulo foi quando ele se separou da Graziela. você ficou Do... mais próximo dele 2011. quando você se separou quando ele se separou da Grazi, você ficou só com ele ou você ainda ficava com ela mas com ele. Mas um pouco com ela é, também. É, quando ela precisava, né? Porque, e ele deixava na boa. Lógico. Ele até queria, né? Eu andava a pé, mas eu ia lá buscar ela, entendeu? Tipo assim, ele separado dela, ele cuidava dela? Lógico. Ai, que fofo. Lógico. Só pra você ter uma ideia, na, na semana que. Uma semana antes dele falecer, ele tava sem dormir, sem dormir. Aí foi lá, pegou o carro dela. Uma captiva que a gente Eu já, já tinha batido. Já. Só você ter uma ideia, ó, o carro acho que pagou na época foi 90 pau quando ele comprou. Era top de linha. É, isso aí foi em acho que 2009. Ele comprou a captiva. É, ele vendeu ela por 50 pau. Nossa! Em 2011. Desvalorizou muito. É, é... Aí... Porque ele saiu de linha? Não, ele estava para sair de linha já. Mas não tinha saído de linha ainda. E por que desvalorizou tanto? Ah, porque desvaloriza, né, não, mano? Mas... não, meu. Você comprar um carro, vamos supor hoje, de 100 mil, dois anos atrás, não vai ser hoje 50 mil? Bom, enfim, ele foi lá para Santos não? foi lá na concessionária. Os caras deram 50 pau no carro. Aí ele trocou o carro num Honda Fit Zero. O carro que ela falou que ela queria. Aí ele foi lá e comprou o carro zero pra ela. Umas semanas ele morreu. E já sabia que ele ia morrer. Impressionante. E aí fez várias outras coisas, né? Se não me engano, uma papelada num apartamento lá. Aquele. Ela assim. né? Ó, oh, William Coimbra. O senhor era rebelde sem causa, tipo James? Eu era rebelde, rebelde, rebelde com causa. Não, sem causa. <laughs> era com causa. Não, William, um era sem causa. Eu queria dinheiro, e achava que estava todo mundo... Né? É, é, não queria me dar, porque meu pai tinha dinheiro, meu pai trabalhava, tinha carro zero. Eu achava que ele tinha poupança, assim, entendeu? E que ele podia comprar um carro para mim... Filho rebelde, William, rebelde. Até hoje ele é rebelde. Ah, é rebelde, mas com causa. Não é, sem causa. Mas com causa louca, né? Louca. <laughs> causa que só eu achava, né? É. Causa própria. Não é causa, própria. é causa própria. Casa própria. É mais um William. hoje de moto, sabia? Sério? Aonde? Ah, num grupo que eu ando aí. Mas também você acha que o cara vinha a quanto, né? Tava de Pequim. Não. O cara vinha, sei lá quanto, com a curva por fora de todo mundo. Empolgação, né? Por isso que eu parei de andar. Com todo Na rua, mundo. é. Assim se É? Eu, graças a Deus, estou vivo. <laughs> ah, tem um vídeo meu aí, pode ver lá, não sabia dirigir porra nenhuma. XJ, não é que nem louco em Serra. E você achava que você sabia? Pensava. Mas quando ia acontecendo esse tipo de coisa, eu via que eu não sabia porra nenhuma. Porque meu pai já falava para mim, falou, o verdadeiro piloto é aquele que faz curva, que canta pneu. Que... O verdadeiro piloto é aquele que sai da porrada. Entendeu? E tem o sangue frio de pensar para onde que ele... Quando dá, né? Diz que não dá. Mas a maioria das vezes os acidentes é porque o cara não tomou uma atitude certa, assim. Tem um reflexo, não tem inteligência. Eu já passei por isso. Uma curva, e a moto saiu, eu não ia conseguir fazer a curva. E a hora que eu vi um caminhão, e eu tava vindo de frente com ele, aí eu tinha um instalo de um vídeo que eu tinha assistido, que o cara morreu. morungaba esse vídeo, é famoso. Cara foi tentar fazer o que eu pensei em fazer, né? Que era puxar a moto e tudo para dentro da curva de novo e não conseguiu. O mesmo, o mesmo. O mesmo caminhão, só foi na mesma curva. Caramba. Nem na mesma estrada, né? Mas foi assim, ó, me vi na hora. Porque quando você assistiu quando ele morreu, você pensou se ele tivesse entrado na curva e, deixa, eu, ele teria... deixa eu falar, eu não assisto esses vídeos, não assisto. Como gente? é que você assistiu? Porque caiu lá. No, eu nem sabia que o cara ia morrer. Eu não tinha nem lido o título. Entendeu? Mas o título não era que nem hoje, né? a que... Ki? Apelativo. É, que nem hoje, lá, empurrando a Ferrari. É, <laughs> é. Entendeu? Aí na hora, meu, me veio essa lembrança desse vídeo, entendeu? Em questão, assim, de um, dois segundos eu decidi. Eu falei, não, não vou fazer o que o cara fez e fui para o extremo. Fui lá para o outro lado. Não, não trouxe nem para o meu lado, nem fui reto. Fui lá para o acostamento, tipo, foda-se, vou cair lá do outro lado. Mas não vou bater em ninguém, você entendeu? Uma coisa, é você cair e você bater de frente num caminhão. Eu tenho vídeo. Procura lá, escapando da morte. Na tamoios E depois você volta acelerando tudo. Acelerando né? tudo, tá no vídeo. Eu passo por trás do caminhão e tome. Você não caiu. Não caí. E aquilo. Puta... Me deu medo na hora, mas tipo assim, eu dei uns 4, 5 quilômetros começou a me dar uma tremedeira, tremedeira, Você tremedeira. Você chorou? Não, mas fiquei bem nervoso, assim, sabe? Bem abalado. é a partir desse dia aí eu falei, não, isso não tá certo. Porque, eu, assim, eu ia morrer. Se eu não tivesse esse pensamento aí, eu, eu teria morrido. E o cara que tava na minha frente, meu, ele só não bateu no caminhão porque ele deu a maior sorte. Uma sorte, o cara é famoso. Quem que é? Madeira Performance. Um lugar que tinha oficina mecânica. Tem, né? Até hoje. E depois vocês conversaram a respeito? Conversamos, mas eu mostrei o vídeo aí. Quando eu pus o vídeo, nem ele acreditou. Pessoalmente? Não. YouTube, né? Ah, quando você pôs. Não, não. pra ele. Não, você não, colocou, não. aí ele escreveu. Porque assim, né, meu, como eu trabalhava com o Chorão, a gente andava de sábado. Andava de domingo sábado era melhor de andar. Menos trânsito. O que está acontecendo? É. Menos trânsito, né? É, quem não trabalhava, não tinha problema com as famílias, né? De, de domingo, sempre tem almoço de família e tal. Aí você andava, sempre chegava cedo, mas sabe como é que é, né, E a gente andava num pessoal. Mas era assim, era disputa, meu. Era pau. Pau. Eu de XJ, eu andava junto com os caras de mil e sem saber dirigir, né? Nossa. Hoje eu falo isso, que eu não sabia porra nenhuma. A minha primeira moto grande, mano, entendeu? Então, eu não tinha vivência nenhuma, eu tinha com moto pequena. Não tem nada a ver. Quando você passa, muda de categoria, muda esquece, tudo, né? muda tudo. Muda a pilotagem? Muda tudo. A moto freia, a moto anda, ela faz curva, ela é pesada ela te obedece e você pega confiança nela e aí que acontece os acidentes né? a partir do momento que o cara acha que ele domina é. aí foi quando eu fui para a pista fazer track day é primeira curva eu já fui logo reto sério cb mil por quê lá em Piracicaba mas por que você não fez a curva porque eu pensei que era mais fácil né chegou a cair não mas fui para grama né Aí já vi o instrutor, o instrutor já logo me catou, falou, aí meu, pode vir atrás aqui. Tô, tomava uma penalidade. E tipo assim, é, você evoluiu na pilotagem? Muito, eu fiz mais de 50 track day. Verdade. Fazia todo fim de semana. Tudo fim Mas sempre em ou não? Não, Piracicaba Tuiuti, capuava, e lagos. Qual que você é mais gostava? Interlagos. Interlagos é show, né? E aí, mano? E aí, meu Não, filho no microfone, já estamos com problema de áudio, você não vai comer o fio, mano? Aí está jogando contra o patrimônio total. Viu? Como que foi a sua sensação da primeira vez que você foi para Interlagos? Chorei. Tem o vídeo. É? Chorei, meu. Você Chorei. chegou de moto? Ah, fui fazer track day. É, mas você podia estar na carreta. Não, você foi de moto? Não, foi de carreta. Ah, você foi de carreta. Ah. Mas a hora que eu entrei na pista, meu, já entrei na pista chorando. Ai, que Até lindo. Eu saí do box, assim, que tem o acesso, né? Aí começou a me ver um monte de coisa, um monte de lembrança. O que, né? que você ah, pensava? Ah, os caras que já tinham passado no mesmo asfalto que eu estava passando naquele momento, né? Tipo, quem? Cena. cena. Nelson Piquet, Emerson Fittipaldi, Wilson Fittipaldi, José Carlos Passi, esse aí é só quem é das antigas conhece. E fora os gringos, né? Nicky Lauda, François Severe, é, Alan Prost. É, é, Hamilton não, né? Mikael Schumacher. Ah, é. Ai, lógico. Bem... Ah, é verdade. Como é que é? Eu ia falar do Hamilton, mas nessa época você não podia falar dele, né? Não, quando ele fez o track day. Quando que você fez? Não, gente. Quando você fez? É, mas ele já andava, mas ele não, não era assumidamente. Ele, não. Ia, ele não que tinha era. que ficar o Schumacher. É. O Schumacher. Schumacher, nossa! Não. Schumacher, né? E aí foi uma puta sensação, né, meu? E um circuito muito rápido, né? Um circuito que dá medo. Se você cair, você vai se. Não cai a menos de 200 por hora, dependendo da moto que você e aí tem aquele aquela curva do a subida do sol subida do café né que chama que ninguém sabe porque tem tanto acidente primeira vez que eu fiz ela aí que eu entendi porque são três curvas então se você faz uma curva normal na tangência você vem daqui um então, jeito vai agir. o que aconteceu Saulo? Ó, oh, gente, só uma pausa aqui, rapidinha. Vai ficar com uma mensagem aí na tela, mas a gente vai continuar. Ó, oh, enquanto isso, fala João Lucas. Salve, tiozão. Salve, João Lucas. Anerte. A é isso mesmo? Diferente, né? Anerte. Valeu, valeu, João Lucas. Você é de onde, João? Deu. E aí, aí são três curvas. E aí? Já me avisa como vou te passar o dinheiro que a gente já faz. Pela caixa econômica, eu vou te mandar os dados aí, tá bom? Fala, amor. De... Vai, mãe. Tá falando no podcast. É, mas é internacional, filho. Vai dia. Vai, pode continuar, hein? Vai, tá mãe. aparecendo. Eu Kleber, Oi. fala aí das três curvas, como que é? Que é você, quando você foi, você já não sabia disso? Não, não sabia, né, meu? Aí eu quase bati, na primeira vez que eu fiz a curva... Por quê? Você tem que fazer... Como que é o certo? Você não pode fazer a tangência certa, que é da primeira curva. Você tem que, na primeira curva, você tem que vir pela esquerda. Não, não. No café, no café. Vai, Caramba, aí. Caramba, meu! Vai, fala, amor. E aí, você vem na curva, você tem que vir por dentro dela, porque automaticamente tem a segunda curva que você vai abrir, e aí que vai ser a tangência da terceira curva. Então, você faz duas tangências. É. Se é. você for fazer a tangência certa, na hora que você fizer para cá... Na segunda. Vem, é, na segunda. Você já vai estar tá saindo lá no muro. Por isso que os caras batem no muro. Entendeu? Entendi. Eu tava de Hornet, hein? Hornet... Mas, tipo assim, a primeira volta você não foi fazer reconhecimento de pista? Não, fiz. Fiz um reconhecimento, mas é, já vim forte. Né? Não fui lá para brincar. Mas você não chegou a bater, cair nada? Não, nada. Só subindo em cima da grama e, e saí aí? tremendo. Caramba, Kleber. Saí tremendo. E era do ó, track day do Ricardo Fox? Era, Ricardo Fox. Entendi. Deixa eu só mandar um negócio aqui, pode ser? Vamos lá, mas vamos continuar falando. Tá aparecendo o seu amigo Danilo? Ai. Só pode ser ir no banheiro. Deixar não, daqui, eu daqui a pouco ir, eu vou. <laughs> né? Ainda não tá, na câmer... tá nas câmeras aí, Saulo? Deu certo? E Já as estamos no ar? Aí! Ah, Esse pessoal. Calma aí, calma aí, calma aí. Gente, ele vai aí responder, mas tudo bem. Enquanto isso, eu vou falar de novo. Ô, meu brother, Como... então é isso aí. O prédio que você escolher. Mais o valor de escapamento. A gente vai sortear o. O. Headphone, né? Que horas vai ser isso? Daqui a pouco, que a gente já vai acabar daqui a pouco também. Certo? Certo. Estão então, que... mais uma vez, João Lucas, valeu, João valeu, Lucas. Valeu, João Lucas. Valeu, João Lucas. Bom, e aí? Aí foi o seguinte. Pode falar. Aí só. foi o seguinte. Esse eu acho que foi o primeiro track day que eu fiz, foi com a Roland de Laranja. Quando você foi, você achou que era tipo desnecessário, que você sabia andar? E... Mais ou menos assim. Moleque, geralmente a pessoa é... que acha que sabe, acha que não precisa The aprender pilot, nada, né? É, sabe? E aí? aí? Aí no segundo track day já fui mais forte, né? Acho que já ficou bem. Nossa, cortando você, a gente podia chamar o Ricardo Fox, hein? Lógico. Nossa, vamos falar com ele. Não, acho que o segundo track day que eu fui interlagos foi que o Ibra foi. Eu tava com a XJ. Com a foi Tiffany. com ele também, o Fox. É, não, todos com o Fox. Ah, todos Os únicos que eu fiz fora o Fox. Ah, e andei em Velocitar também, né? Ah, é, foi muito Bruno legal. Curano. Curano. É, aí, no segundo track que eu fui, já tava bem melhor, porque eu tava treinando na né, em Piracicaba e tal. E em se não me engano, era uma vez por ano só. Eu fui no ano seguinte. Aí, tava o Ibra, tava a Rudney. Tava um monte de gente. O Ibra tinha uma Fraser. Você já conhecia todos eles? Já, lógico. Eles me conheciam. Aí o Ibra veio com graça. Porque minha XJ era braba. E a dele era qual? Uma Fraser 600. E a XJ ah, é. Salve, José Hidalgo. Tava demolhando, ah, hein, meu? Ah, não tem como Aê, ficar fora dessa. Estamos sempre juntos. Pau na Ferrari! Aí sim, gostou, José? E Fátima, <laughs> tudo beleza aí? Beijos! Aí o que aconteceu? A XJ anda bem menos que a Phaser, né? Só que a minha era braba. Andava junto com a Phaser. E aí, fui feito. A XJ são quantas cilindradas? 600. A Phaser também, só que. A, a Phaser anda mais? Eu não, não mais, sabia, não. É. E a sua, o que, que você tinha mudado para ela Eu ser tinha brava? Colocado o cabeçote de Phaser nela. Ah, entendi. Não, era uma XJ com cara de Phaser. É. Aí... Era, não, era uma Phaser com cara de XJ, né? Não, era uma J com cara de Fazer. A minha era XJ. Mas <laughs> tá bom, Não vamos discutir nomenclaturas. Vai. Bom, aí. Tô, tô lá e veio o Ibra. Bah, bah, que nem um louco. E eu bah, vou ter que dar pau nesse filho da puta, mano. E pau nele, pau nele. Não, não conseguiu me passar. Tá no vídeo. Isso e depois aí não que acabava me me ele ia falar com você? Não, não acabou. Ele acabou no muro. Aí no vídeo dele. Por isso que é, é, é proibido filmagem. Deu no capacete. Por quê? Por causa disso. Ficava... Ele se empolga. É. Aí. Eu vinha dando pau nele e ele vinha falando ali no capacete dele. Puta, eu vou passar o tiozão, vou passar o tiozão, vou passar o tiozão. Só que ele se concentrou e foi no muro, meu. Putz. Mas ele não ia Deus. me passar nem fudendo, nem se ele se concentrasse. <laughs> Ibra! É, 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 é. Vem aqui falar não, tá a sua versão. Tá no vídeo, tá no vídeo. Isso aí ninguém pode falar nada. E depois que ele foi no muro? Porra, e aí eu não podia fazer nada, né? Porque é regra, você não pode... Ajudar, né? Ajudar. Aí fui embora, meu. Fui Você embora. foi conversar com ele? Não, aí já entrei pro box, né, meu? Nem continuei mais. Já entrei pro box para saber o que tinha acontecido. Ah, Aê! Espírito João Santo, Lucas. manda uma camisa, manda ah. um pix aí de cinquentão, João Lucas. Aí vai. Vai. Camisa. Frete grátis. Ele mandava de frete grátis. Opa! Só ele ou qualquer um? Não, hoje é só ele. <laughs> aí você quebra quem... a firma. Então, mas quem mandar um chat aí, você não vai dar preferência pra ele, né? Não adianta fazer cara feia, vamos lá. Nossa, quer ver... Não, não, ela quer brincar com a minha mercadoria agora? <laughs> Meu Vem lá, implantes. O meu avô falava, é, fazendo cortesia com, dente do, com o chapéu dos outros. Conhece é, isso? Manda aí um implante pros caras. Aí ela não quer. Não posso, não posso. Oh. Mas aí, depois você foi conversar com ele ou não? Lógico, né, meu? O que, que ele falou? Ainda falei pra ele que quer que eu arrume sua moto, que eu já tinha arrumado a moto dele. Ah, é? É, porque a secretária do Chorão tinha arregaçado ele na esquina da minha Caramba, loja. Caramba, o cara não tem sorte, mano. Aí Será eu... que ele tá andando de moto ainda? Ou ele parou? Não sei, não sei. O Dini falou dele aqui naquele dia. É, mas eu não lembro se estava andando. Bom, e aí? Aí ele aí, não aí quis ele falou, não, eu vou levar um... É, é... Tenho seguro, agora eu tenho seguro. Então, aí eu não arrumei a moto dele. Mas ele não se machucou. Quer dizer, se machucou, né? Aquelas raladinhas de leve. A moto acabou. Mas aí acabou o track para ele naquele... Não, Na olha... passada do tiozão. Vou passar o tiozão, vou passar o tiozão, muro. Não é tão fácil de ser passado assim. Eu tiozão da canseira, mano. Ó, ah, tiozão. <laughs> Você quer é chegar e passar? ele aqui, nem fala o Galvão Bueno. Chegar é uma coisa, passar é outra. Entendeu? Mas ter que se tirar pra passar de mim. Você é fã do Galvão? Eu sou também. Ele é muito animadinho, né? Já é. <laughs> tá, Faz tempo, né? É. No ramo. É. Mas ele sempre foi daquele jeito, né? Então, um, um sobe pro. Pro Galvão. O Galvão. <laughs> é. Hélio Castro Neves ganhou 500 milhas de Indianápolis. A quarta vitória dele. Ah, é? É foda. Homem-Aranha. Sim, você não estava prestando atenção. Não. Ele ganha uma corrida, ele corre pro alambrado e sobe que nem uma aranha. Você jura? Ele para o carro, onde ele pode parar depois que ele ganha, né? Quando foi isso? Hoje. Estava lá no seu... Entendeu? E aí, aí ele sobe ao, lembra... ao sobe ao Alambrado. Onde que foi? Indianápolis. A corrida mais famosa do mundo. Não adianta falar Fórmula, Indy, é Fórmula 1. É, é, é Indianápolis, 500 milhas, Fórmula Indy. É só os fortes. E essa corrida Emerson é... Fittipaldi, por exemplo. Tem quantas vezes por ano? Uma vez por ano. Sempre nessa época. Em maio, né? Junho. Aí é. Nossa, essa eu vou ver. <laughs> ah, A hora. O Homem-Aranha. E você é fã dele? Fã número um. E, e ele é bom? Ele conquista títulos desde quando? Faz tempo, mas ele tá lá fora faz... Tem... 52 anos. Nossa! É, meu... Tiozão! Lógico que é tiozão. Vão dominar o mundo ainda. <laughs> é. O mundo vai ser dos tiozão. É, pode ser com o físico e tal, mas com a inteligência, com a perspicácia. Tem... Com a inovação, né? Lógico. Com a. Como é que chama? A... Quando você. Visionário, né? Você é visionário. Tem boas ideias, né? Já sabe o que é certo e o que é errado. Aí, salve os tiozões. E é verdade, experiência é tudo, né? Acho que é. Aqui no Brasil, infelizmente, não valorizam, né? É a pessoa. Mas eu tô achando Europa. que tá mudando um pouco, sabia? Está é. mudando. Não, mas é. Faço... Em largos 8, passos. Mas... Falar, é, sem preconceito, sem nada contra, mas essa molecada de 18 anos, é, nesse sentido, eles são arrogantes, precedentes. Acho que o velho. Múltiplo. Mas sabe por que está que mudando? Porque muitos deles hoje já tá com 35, 40 anos e aí as coisas mudam, né? Porque é outra perspectiva mesmo, né? Ó, eu estava vendo um post que era assim: você tem mais de 35 anos, você não pode mais sair de biquíni na, nas redes sociais em foto. Aí mostra Sabrina Sato, se eu não me engano, é 40 anos, 39 anos. É, e outras lindas, maravilhosas, com 52 anos, com 50 anos. Então, você vê que assim as musas elas também estão envelhecendo, né? Assim, então na verdade os preconceitos vão sendo mais maleáveis, né? Então, você vê já são pessoas que mais modernas, que se cuidaram, né? Já usaram a tecnologia a seu favor, a medicina. Mas é. e as pessoas que querem e não também? Vão envelhecer e vão ficar... Não, hoje eu, te, eu acho que tem para todo o público. É lógico que né, uma condição melhor você tem produtos melhores. Rajal né? Cavador. Ô, João Lucas. ah, é. bom, falei, cara. João Lucas, faça o contato, eu vou mandar o chat grátis. PG. É extraviane a camiseta Nossa. dele. Ô, João Lucas, só que só tem preta, beleza? Sem problema? Problema. Beleza. <laughs> então, Você como passa é que é Salve, João, valeu. Passa o número da loja pra ele. Só que é, tem um frete. Vai, agradece o Calma aí, meu. Ele tá Agora... em choque, João. Você deixou o tiozão em choque. Agora, se a Ana quiser pagar o frete pros caras, é com alamama. <laughs> não, não vai dar para pagar o frete, gente. Mas vamos lá. Valeu, João Lucas. É, nós vamos mandar autografar da camiseta. Obrigada. Tem... Aí, ah, é. Pergunta. Foi. É igual a que você está vestido. Mostra lá para a câmera. man! Hoje lá no no evento entre aspas, né, que foi um encontro no Serra Azul, vários a sua camiseta, hein, Cleber Atala. Camiseta vende para casa. É uma camiseta que não sai de moda, né? Ó, quem não viu o Rajá? Nosso cachorro que. Ele está comendo a tampinha da garrafa. Complicado. Ainda vai ter que fazer uma cirurgia para tirar tudo da barriga desse cara. Hein? Pessoal, né? o WhatsApp da loja está aqui é, fixado no chat. Quem quiser comprar camiseta, outros produtos, escapamento, é só chamar aqui no. E lembrando, hein, é... vai subir. É... Vamos manter esses preços aí até o dia 31. Esse mês é 30, né? O mês é 30. A partir do dia 1 de julho, estaremos aplicando outros preços, inclusive Link. Por exemplo, Link Hort, que hoje custa. Esse é o que vai menos subir, porque é mais uma mão de obra nossa. Né? Ele custa R$ 700 reais, vai para R$ 800,00. O escapamento, que custa R$ 1.690, ele vai para R$ 1.990. Custa R$ 1.590 para R$ 1.890. Então, faça sua compra. O Kleber, Oi. escolhe uma palavra para as pessoas a partir de agora, que logo a gente já vai estar encerrando, hum. participar do sorteio. Qual vai ser a palavra-chave hoje? Eu te amo. Ai, que lindo! Mês dos namorados, né? Eu Me... te amo. Eu amo você também, Kleber. É, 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 é. Olha, então, gente, vai ser eu te amo. Ganhar. Eu te amo. É. Eu, te E, é. é tudo separado, porque tem que estar com a grafia certa. Eu, TE, e te amou. Aí o que, que a pessoa vai ganhar? Fala aí, Kleber. Esse. <laughs> um carregador de carro com duas entradas para não haver briga entre os casais os amigos. Um carregador de Samsung. Contigo antigo de novo. E um fone de ouvidos. Red Phone. É isso. InfoWay. Uma Way. pessoa só vai ganhar? É, é uma beleza. só a pessoa. Vai sair equipada. Então, e a gente agradecer agradece. O Márcio da InfoWay, obrigado, Márcio. Tamo junto. Você contribuiu bastante aí com o nosso podcast, né? É verdade. Vamos agradecer a adega do Rafão. A adega do Rafão. A água é da adega do Rafão. Valeu, né? Rafão. E... Ah, quinta-feira agora vai estar aqui o. Pezão. Pezão, gente, ele é uma então, figura. Presta atenção, né? O que a, o que a gente está tentando trazer aqui de, de convidados, né? Deixar e vai colocando, noite. eu te amo aí. Fala aí, Kleber. A gente está tentando trazer pessoas que tenham uma história de vida, né? E que serva incentivo, inspiração. É, que incentive as pessoas que estão vendo que existem formas né, de chegar em algum lugar, né? Verdade. E, é, é, o Pezão, por exemplo, ele veio lá de trás com dificuldades financeiras, com, pra, é, ele é do ramo alimentício, né? Ele vai estar aqui quinta-feira às 20 horas. É. Ele é dono do Pezão Bar, né? vocês podem entrar aí para ver, nós vemos as pais dele. Né? É uma casa assim, fortíssima. Aqui em maravilhosa. Aqui. Vem muita gente de São Paulo comer muita, aqui. Ele não é só conhe... de São Paulo. É, não só de São Paulo, mas... Toda a redondeza. É verdade. Ele é muito conhecido. É. é porque é bom mesmo o negócio. É bom. E não é caro. E é preço justo. É, é, é. é. Em um lugar agradável. E aí, eu lembrei dele, porque a gente esteve com ele ontem, né? Perguntando o que, que ele iria comer, beber. Ele falou que a única coisa que ele queria era. Água sem gelo. Sem gelo, entendeu, Saulo? Água sem gelo para o pezão. É a única coisa que ele bebe. É. E comer, ele falou que tanto faz. Então, aí a gente vai acionar os nossos Então, amigos. não percam, né? Vocês que querem é, é, ver a história de uma pessoa. Ele já tem uma certa idade de Você também. é fã dele, né? Lógico que sou. Eu também. Comida dele. eu também, eu também. É a taça dos deuses. Nossa! É, que, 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 que... é uma sobremesa, assim, dos e deuses. E tem deu um irmão que é o pezinho, né? Chegamos até a discutir, porque eu ia lá, o cara não queria cobrar, não queria cobrar, eu falei, porra. Muito tempo ele um fez Um dia isso. que esse cara vier cobrar, ele vai querer minha <laughs> loja, meu CNPJ, tudo pra ele. Né? É uma graça. Olha lá, palavra-chave. Tá profissional, Aê, hein, Saulo? Eu Saulo. Parabéns. Eu te amo. E a gente ama vocês. Não né? é só aí, que vocês Você ama os seus fãs? Lógico, eu tenho o um maior carinho. Eu amo os seus fãs. É. Você viu lá no céu, E é os meus boa. também, que eu já tenho fãs também. Tive que, pelo amor de Deus, por fora, mano. Tava difícil. Embora. E aí, os últimos, meio bravinhos, né, tem que assim, né? Meu? Desculpa aí. Eu vi o cara ali a manhã inteira. Tava ali do meu lado. Entendeu? A hora que eu vou embora, ele quer tirar foto. Só isso que eu não tô reparando, né? Que eu sou bobo. Você repara? Eu, tudo. Sério? Os caras que vêm duas, três vezes tirar foto comigo. Eu não acredito. Você reconhece? Na gente, hora. É muita gente. Na hora, mano. Hoje eu fui mal educado. O cara veio lá batendo em mim e tá, tal, não sei o que. Batendo? É, pá, pá, dá pra tirar uma foto aí? Eu tô tirando foto com os outros caras, né? Porque tem uma, uma, uma sequência. Os caras que estão vindo de frente pra mim são é os caras que eu atendo. O cara vem aqui por trás de mim e fica batendo nas minhas costas. <laughs> eu nem olho pra ele, porque eu acho isso uma falta de educação ao extremo, você é. entendeu? Eu fico irritadíssimo. E aí Aí o cara veio? Veio, e bateu umas quatro vezes na minha, nas minhas costas. Eu falou, meu brother, você esperar todos esses caras aqui, eu vou tirar foto com você, senão você vai ali pegar a fila, caralho. Você falou assim? É. E aí ele? ele ficou esperando. Aí tirou a foto comigo e nem olhou na minha cara. Eu falei, obrigado aí, meu brother. Eu não acredito! Aí ele falou assim, ah, obrigado você! Ah. Ele pensou que eu tava agradecendo mesmo a ele. Eu tava ah. sendo irônico, entendeu? Meu? Viu? Você acha que ele. Ele era. Será que ele era famosinho? Não! Ele era folgado. Tem outra coisa, que nem uma menina lá, ela veio a foto com... Ela, ela virou assim, falou. Mas o que é esse cara? Puta, eu quero eu morrer, mano. Hoje? Hoje! Hoje! <laughs> era uma morena? Eu lembro quem que Você era. Teve uma morena que perguntou pra mim, quem é esse cara? Aí eu falei, ela falou assim, eu vou lá tirar foto com ele. <laughs> aí eu olhei, não <laughs> nem falei nada. Eu, vai, vai. Mas isso acontece em eventos, né? Ô, Cle, DPX Arquitetura, David é o David? É. é então, ah, vai. É o David! Ah, é David. Manda um pizza aí de 300, Cruzeiro. <laughs> é meu cunhado, mano. Vamos ver se o cunhado é bom, mano. Manda 300! gente, obrigado. brincadeira, é, brincadeira. Ele é demais, né? Valeu, David. pelo. é pensador. É, valeu pela audiência. Marido é. da minha irmã. Da Gisele. Hum, é. que legal. legal. É. Escreve, eu te amo aí, David. Quem tá sabe você conhece essas paradas aí? Tá escrevendo? Tá escrevendo. Uau, é. É. Aí vai ser o frete ao vivo. E hoje o, o, o meu plano não deu certo era levar a XJ, né, para as pessoas poderem ver lá, né? Quem quisesse comprar um número da rifa ali, naquele ato ia, ia ganhar um chaveirinho. Aí ninguém quis dizer a XJ, só quis ver o Kleber. Mas foi um tumulto, gente, sem noção. Salve Rodrigo. E é Salve Ana. E aí, e aí. Casal Vince está chegando no final, Mas olha só, tá lá, hein? Mas tá bom. É, a palavra-chave. Eu te amo. Vocês não falem. Mamãe, mamãe, hoje tá brava com todo mundo. Eu tô. Gente, a... será que tem mães aqui no grupo? Pode deve ter, né? Mas tem pais, eu tenho certeza. Vou falar uma coisa pra vocês, adolescentes e maridos: é, minha experiência pessoal. E o pior é que eu lembrei da minha mãe. Gregor, se você pegar esse celular para ficar com ele, essa também é pra você uma unidade da vida e uma intimidade da família que você vira um saco de pancada. Opa! Ai, é verdade. É, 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 é agora eu vou falar. Eu, não sei, eu não vou falar. Chega uma unidade da vida da e a de intimidade. Ó, quem é não. não sabe. O mãe vai pra lá, o mãe vem pra cá, o mãe faz, o mãe não fala assim! o mãe, o mãe e o outro também. Pô, tem que respeitar. Eu fiquei só olhando e falando assim, gente, os caras ficaram loucos. Mas que... é verdade. Eu... Não é de te bater. Bom, não, é de amor, de, Deus Deus bater, Deus. É de querer mandar mesmo. Vai pra lá, vem pra cá. Sabe o que eu fiz, gente? Eu fazia tudo que eles falavam. Oh, mãe, é, o tio Zou quer ir embora. Ah, ele resolveu ir embora? Tá bom. Aí eu fui lá e peguei meu capacete. Aí ele tá lá tirando foto. Ô oh, mãe, pode sentar ali. Ah, eu posso sentar ali? Aí eu fui lá e sentei lá. Assim, com essa cara e muito triste por dentro, já que é pra falar real. Ô mãe, agora pega isso daqui. Ô mãe, segura esses negócios. Ó. Eu só fiquei olhando assim. Eu falei, gente, que falta de respeito. Verdade, verdade. É emoção, né, meu? Emoção. Aí, no final, todo mundo. Desculpa, mãe, desculpa. Desculpa, amor. Desculpa, amor. Desculpa. E aí, vocês acham que eu devo um desculpar? Lógico, né Não é, né, Cleber? Claro. Não. Gente, o que eu pedisse naquele momento eu ganharia. Ganhou, vai. Não, não ganhei não, não. Eu não pedi. Eu tava tão triste. Eu tava, eu tava pensando pra onde eu ia fugir. a lugar nenhum. Quem me ganhou foi a parmegiana. Eu tava com fome. Resolvi almoçar entre família. Tava tá bom, hein? E Nossa. dormi Aí ah, eu fui dormir. Aí eu acordei bem. Mas realmente vocês meu, me tiraram minha. do sério. Nossa, Chegava meu. todo mundo querendo mandar em mim, mano. Menos eu. Não, você também. É, você também, Cláudia. O que onde que eu mandei em você? Ah, agora é pra eu ir embora agora. Não sei o que. Ah, você foi no banheiro? Nossa, quanto tempo você tá falando no banheiro? A Giovana, nossa, você sabe, né? Minha mãe tá no banheiro, ela demora, né? Então, ser... Só pro sal. Quer sortear? Ah, tá querendo me cortar? <laughs> tá querendo... Tá vendo? Tá querendo me cortar. Olha ah, lá, não grita aí, mãe. Ó, oh, A palavra-chave é eu te amo, Viu por que, que ele resolveu colocar essa palavra-chave? <laughs> eu sou uma boba, né? terça feira nós estamos no A Deriva. Verdade, gente. Estúdios do Flow. Vai ser muito vai, legal. Vai. Entra lá no podcast A Deriva. É o cara. É, é. Conta tá aí. Vai ser? Que horas vai ser? Vai ser 14h30. É? Vai ser cedo, mas vai ficar. Quem puder tá ao vivo é. com a gente, a gente vai amar, mandar mensagem. Bem legal. O estúdio do Flow. É. é um podcast que também tem essa nossa linha. Interessantes. Não famosas até, né? Que, tão famosas. É, nem tão famosas. Por exemplo, o Pezão O ele é famoso aqui pra gente. Né? É. Agora, tem casos que são famosos no Brasil inteiro. Estaremos lá, vamos, vamos postar nas redes Eles são super profissionais. Né? Total. Nossa, tipo assim. Quem? E é. aí, Davi, Davi! Olha, ele foi conferir, Davi, Davi. Você vendeu. Olha, mandou. mandou? Eu não acredito, David. 300? Você é louco, meu? Eu não acredito! Eu tava brincando, David. Não faz assim, não, porra. <laughs> e agora, hoje, tira o dinheiro daí e devolve pro cara. Aquela que imagina a minha conta. Ele pegou do seu dinheiro mesmo. Não, pra que não foi. Mas você vai levar uma camiseta pra ele? Várias! Várias áreas. Ai, ai, Meu Deus Eu fiquei até sem jeito. Eu Obrigado, David. Eu. E aí, esse a deriva entrou em contato com você é. já faz quanto tempo? Faz mais de 15 dias. Ainda essa data, né? Essa data. E quem que vai te entregar? É. Ah, David. É demais, pede mais, Kleber. Sobe pra mim aí o nome do cara do Aderiva. Vai, Giovana. É, Rodrigo. Ah, é o Rodrigo que vai descobrir. Vai, é, ah, Rodrigo, pra... na Tô missão. com o nome dele na ponta da língua, mas eu não vou falar errado. Não, né? gente, não. é uma amnésia total. aqui. Muitos nomes, né? Mas não. é legal que interaja, As pessoas é, vão lá, é. auxiliam. Ou... Um com o cara da maromba que... Tipo, é, um, um dos. Arthur. Arthur, né? Arthur, qual é o sobrenome dele? É, como? Patrick. Patty? Então, estaremos lá com o Arthur Patrick. e foi? Quem é o cara da Maromba? É e o cara da Maromba. Não, queria... é. ah. é, Como que é? Ele entrevistou o cara e o cara você É, porque o cara tem moto. Entendeu? O ah. cara é fudido, tem mais de um milhão de inscritos. Dá curso, né? De... Oh, mas teve um cara, é Ted Giovana. Ted, que o. Foi o oh. Que também pediu pra entre, chamar o tio. Oh, Pensei oh. que era o urso do Rudney oh. Por que o Ted tá querendo comigo? <risos> <risos> Ele tá estranho. É, ele falou ele, que ele viu você. Você é muito louco Eu vi, eu vi. Eu vi aí ele aí. falou: Meu, vou começar a seguir esse ah, Foi que o Mítico falou que ia me convidar. Até hoje aí eu esperando. Não, o Mítico mandou mensagem pra você. Mandou, mas e aí? Colou é. a agenda. Mas agora vai é lá no. Tá com show. medinho, né, Mítico? <laughs> o Mítico é uma graça, né? Graça. Uma ah, graça. Conhece ele pessoalmente já dividiram palco. Já, já, já. Minha moto tava num palco que ele tava fazendo saudades. ia lá no E aí, saudades da Hungria? Saudades. Gente Mil... boa, né? Vamos ah, ir, gente jantar, né? tá pra gente passear. Por isso que a gente tem que aproveitar os momentos da vida no presente, ah. né? Porque em nações de muda, né? As pessoas, elas caminham e ah, tudo mais, né? Certo, Kleber? E aí, gente? Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Eu te amo. <laughs> eu também. Vamos lá? Tá um pouco. Vai Tá vai pouco, Kleber. Pouco, vai Kleber. Tem bastante eu te amo aí, Saulo? Sorte, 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 sorte. Puta! Marido ah, da Elaine! Aí Valeu. sim, hein, Hugão? Porra! Que da, que da hora! Marido beijo, Danilo, Elaine! Família fora de série, né? Beijo, Por beijo, isso beijo! Por que a gente fala aqui, os fãs? É porque são Lógico né? que são. Elane já ficou no meio da estrada me esperando. Olha só, com Lá em Catanduva, é. né? tiozão, tiozão. Nossa <laughs> mulher tá louca, mano, pelo amor de Deus, o que é isso? estado né, meu? Foi a época que você tava estourado? É, é. Tinha muito. Tinha. Te assustava? Lógico. Oi? começar a colocar os comentários. Mas era um uns... sol, né? É, é da hora. Vamos lá, vamos ver. Parabéns, Hugo. Parabéns. Parabéns. Valeu, valeu. Manda o um endereço, né? Você é. tem o endereço deles? Não. É o endereço. Onde ele manda? É, no WhatsApp da loja, pode ser no meu no do status aí para mandar. É isso aí. E a gente fica muito feliz de estar tá mandando, né? de novo do patrocinador aí. A adega. A adega do Rafão. E o Info. Que é esporadicamente Casa do Pastel, lá, como é que chama? Vamos, o Pastel. pastel. Já casa, da casa da esfirra? Casa da esfirra E Mr. Texas. Mr. Texas. Ah. Olha lá. E a Simone. Simone está... eu querendo ir É? É. é uma pista que tem lá Algo ver todos da equipe Valeu, show para sua presença aqui Nossa, já tá sabendo Já cagou e tem é Demais, hein, Cleber já Ah, eu tô ansiosa, né, gente Super ansiosa O cara que comprou, o cara é dela é. Ó. Da loja, valeu. Gente, pergunta... vocês não vão acreditar. Ela, ela não é profissional, não, ela tá sem câmera. Eu, eu emprestei a minha câmera pro o Kleber. Pro o sem... Kleber? Não, não, para a Giovana. Cachorros, brigando E voltou sem o chip. Vou comprar esse chip, infelizmente. Quem chip? aí? Quem? Mas a gente chama Ó, oh, Victor Mazola, Cacílio Zero Rodrigo oh, Almanso foi quem que ganhou? Ele é, é, é depositou dinheiro na minha conta. Quem? Rodrigo Almanso. É aqui, mesmo. ó, Rodrigo. Eu mandei uma camiseta para ele. É? é Depois, então. Ganhou os brindes, né? Entendeu? Quando foi isso? Último podcast. Ah, que... Eu lembro de tudo, ah, filha. Não, sou seu fama. Deus te saúde e prosperidade. Eu tô precisando de saúde, viu, filho, Porque para aguentar isso aqui. <laughs> né, Giovana? Opa! É, é. E aí, Saulo? O que, que mais, Saulo? Aê! Participando, isso deixa a gente feliz. Podcast melhor que o outro. Muita Ó. gente. Ó, Márcio, Mar... Mar... Avenida de Baixo do Pressepais. No Magspace. <laughs> da hora, hein, Marcião? Sobe mais um pouquinho, a senhora falou. Não. O contrário, calma aí. Leonardo, sobe Leonardo, salve, tizão. tizão. Tava no encontro que você assinou. Oh, valeu. A minha camisa, a camiseta dele. É, valeu. Leonardo, Leonardo foi lá. Sobe com a mais, Saulinho. Hoje não vou conseguir entrar... Ah, hoje não consegui entrar no Serra Azul para tirar uma foto com vocês. Ah, então, de Tupé, o Tava de muito lotado, muito e, lotado. E ele falou... Hugo, muito feliz. Valeu, Hugão. Manda um abraço para Natal, o Anderson Eduardo, tá mandado. Lenda amorita, tá sempre com a gente. E a gente ama é você. Oh. Ó. Aê, pira. Tá céu sempre. Do céu sempre. Uhul. O solo foi que não aguenta mais eu contar as histórias, né? <laughs> tô, tô, tô guardando, viu, solo? Escutou aí, né, Duda? É. Pera... Zé o Fátima estava dando um beijo para todos. Beijo para a Fátima. Não, o que eu falei foi que toda vez ele conta a história aqui porque o Duda Dudacel arruma a câmera hoje. <risos> <risos> e tem Quando uma no podcast, outra... podcast ele quer ligar para o pessoal da Bélgica. Não, e tem uma outra que ele sempre... É é, Pega aí, meu. Ligando para pessoal da Bélgica. Fala aí. Olha lá, Dudacel, Wesley Meyer é o Pira. 13 de junho tá chegando. Ô, o Márcio. Pega, tem uma bela pista de, de arrancada. arrancada ah, mano. meu Deus. Pra lá que nós vamos, Ana. Já botou quanto na Mercedes? 240. Eita, não. É, é, ela viu. limitou, né? É, ela parou. Tá remapeada ainda. Valeu mais uma vez pelo bate-papo, Eduardo. Valeu, Canuto. Eduardo. O tá sempre junto também. Valeu, Eduardo. Rodolfo Iga. Leonardo, forte Mano, um abraço, salve pra Zona Leste, sou você, seu fã. Você é o cara, obrigado por... Léo de Curitiba, do grafite da loja. Pô, da, da barra fundo dele, é a mina dele. Ah, é? Foram lá, velho de Curitiba de carro. Ah. Você entendeu? Não deixou pagar nem as tintas, meu. Verdade. Ele que fez todo aquele corredor da loja. Se ele quiser vir aqui, tem um espacinho. Ô, manda um salve pra mim aí, Leonardo, pra mim deixar o seu contato aqui. quiser fazer aqui na loja de Yatuba, pode vir. Né? Pode vir. Curitiba e da Pode Estamos vir. Vou... Amarildo. São Miguel Paulista. Salve Zona Leste. Você... Você... Falando do... Essa, por tu, eu te fez por mim. Legal, Luiz, é isso aí, mano. Valoriza o tio. Ah, ah. Abraço, Porto Alegre. Muito bom terminar. Vitor Mazul. Valeu, Beba. Vitão. E aí, Márcio Renner, sua vida, valeu, Marcião. Paulo Golfieri. Picaps. Abraço para vocês, São Bernardo Campos. Salve, São Bernardo. Nando Ruth, isso aqui é dos primeiros também, tá lá na Bahia. Ah, Gisele Atala! Oi, beijo. minha irmã! Beijo, beijo! Ei, Nando Roots, eu conheço ele pessoalmente. É, ele era do interior de São Paulo, foi pra ele Bahia. Ele foi o primeiro inscrito no Caelê original. Ele escreveu agora que eu vi ali. É isso mesmo? Oi? Décimo primeiro. Décimo primeiro? Décimo primeiro. Boa noite, Hugo! Que é isso? Daí tá, a é, tuba... É, né? É aniversário. Agora, é fazer um ano que eu venho a Ronnie pra você. Foi antes do meu um aniversário. Nós somos de Hornet. Um beijo. Alá! Ah, boa, Bia! Uma... Um beijo, é um beijo. É o David. Ela está aqui. Um beijo, mamãe! Um beijo, Bia! Ela é muito linda. Pelo menos a família é. da audiência, ah, né? Dá, dá. Ai, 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 família unida, família linda. É aquela retirada daquela placa aqui, né? Olha aí as placas do Eber, gente. Eu logo, tenho duas. Logo eu tô chegando a terceira. Deus quiser. Ai, da a tuba, rola de, de trás, hein? Ih, deve estar tá ruim o barulho que ele faz, né? Desculpa aí por isso. <laughs> Será que é ela que fica te chamando a polícia? abraço Salve ah, acompanhar você há mais de 10 anos Bianchi Dubis Salve e é isso é, Ber, vamos é isso terminar vamos. amanhã dia de branco dia de branco tem paciente? eu tenho tá um todo então não vamos nem almoçar junto amanhã não é porque ele quer almoçar a gente me está entendendo mais terça-feira, podcast a deriva, a deriva, duas e meia da tarde, às 14h30, 14h30. estaremos lá em São Paulo, no oh, estúdio do Flow. É isso né, aí, Aber. mais uma vez aí, todo mundo aí. Boa é... noite, Dudacel. Boa noite, Amarildo. Acerto. Então é isso, a nossa agenda de podcast, terça-feira lá no A Deriva. Feira aqui com o pezão. Um pezão. E a gente ainda não sabe como que vai ser, né? E... Mas tem vários convidados aqui. Vamos aí, ver se a gente a a vai estar lá na, na passeata do Bolsonaro. No sábado. Sábado. Recorde mundial de motos. Será que isso Nossa. vai acontecer? Saída no sambódromo. Nossa, hoje é. Ah. Nossa. é. Não, não é Nossa. Vai ferver, gente. Então tá, é isso aí. Elaine e Hugo, seus presentes estão indo amanhã, beleza? Passa ah, aí os dados, é isso aí. Valeu, rapaziada. Valeu, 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 valeu. Salve, valeu, Saulo. valeu. Obrigado, valeu, valeu, valeu Rosinho. Valeu, Ana. Valeu, ah, Giovana. Valeu, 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 valeu,